Bom dia com essa cara de sono. Bem-vindos de volta a mais um vídeo no canal. Hoje é domingo, na verdade, o dia que vocês estão vendo esse vídeo é domingo. E estou aqui com o cabelo todinho arrumado, porque hoje é dia de gravar conteúdos por aqui, então tá bem enroladinho meu cabelo. Acabei de fazer meu babyliss. E eu vou me maquiar para gravar os meus conteúdos do dia, né? Tem bastante coisa da loja para gravar, stories. Vou aproveitar para gravar uns vídeos já aqui do YouTube com vocês. Então eu tava passando pelos meus passos de make e eu tenho uma base nova que eu tenho usado. E daí eu falei, por que não gravar uma resenha para as meninas? Sempre que eu vou comprar um produto novo, principalmente de pele, eu dou uma olhada em resenhas no YouTube. Eu acho que o YouTube traz aquela proposta mais completa, assim, de você ver o acabamento da pele, de você ver a cor da pessoa mais certinha, de você entender se é uma base que vai, né, ser legal para o que você tá buscando ou não. Então eu gosto sempre de vir buscar resenhas aqui no YouTube. E aí eu pensei, por que não mostrar a base que eu estou usando no momento, que é uma base super famosa e que eu tenho certeza que muita gente está indo atrás porque mudou de embalagem recentemente, né, que é a base da Boca Rosa. Essa base mate cobre tudo, de longa duração, resistente à água, tá? A minha cor, já começando, que eu amo saber, e tem muita gente que não fala no vídeo, né? Eu fico sempre procurando, mas a minha cor é a 2 Ana. E se você buscar no Google, tem bastante swatch de todas as cores, então dá pra você ter uma ideia melhor de qual seria o melhor tom pra você. Mas geralmente eu costumo usar a cor 2 da maioria das bases, né? Principalmente quando eu não tô queimada de sol. Quando eu estou queimada de sol, daí eu costumo usar a cor 3, né? Da paleta, geralmente da cor neutra, né? Do tom neutro, subtom neutro das outras bases, de outras marcas, enfim. Então, só para vocês terem aí uma referência, como tá inverno, eu estou branquela, eu tô usando essa cor 2 Ana e ela ficou ótima pro meu tom de pele. Vamos lá, pra que eu queria essa base, né? Ela é uma base que cobre tudo, então vocês vão ver que ela tem uma cobertura bem legal. Eu queria mais pro meu dia a dia, assim, pra gravação de conteúdos. Pro meu dia a dia, eu não gosto de uma base tão levinha, porque eu tenho bastante manchinha de acne, eu até tô sem nada no rosto. É, não são espinhas, mas são algumas manchinhas que às vezes acaba aparecendo espinha, né? Então as manchinhas ficam marcadas. Então eu preciso de uma base que realmente cubra e que fique bonita em vídeos. É, que quando eu vou gravar provador da loja, as minhas imperfeições não apareçam, né? Porque isso é uma coisa que me incomoda bastante. Então eu sempre busquei uma base que tenha uma cobertura um pouquinho mais alta. Então vamos lá, eu vou fazer a minha preparação de pele. É como eu costumo fazer geralmente, tá? Eu não vou mudar nenhum dos meus passos. Eu vou começar prendendo meu cabelo, porque eu tenho pânico de cabelo no rosto quando eu tô passando base. Então a minha cor dela é a 2 Ana. Ela tem essa embalagem assim, de bisnaga, que eu acho muito prática, principalmente para você usar a base até o final. E ela tem esse tom assim, que eu acho super chique, é um tom de rosa, mas tem um fundinho de nude, vocês conseguem ver? E tem essa tampinha aqui que é bem prática também para você usar a bisnaga. Ela tem 30 ml, o que é uma quantidade bem legal assim para as outras bases, né? Eu já usei várias outras bases e eu quis testar essa daqui porque ela tava super famosa. Antes ela tinha aquela embalagem de pump que falavam que falhava bastante, então eu acabei que eu nunca comprei e fui comprar agora. Eu comprei ela em uma perfumaria aqui do shopping perto da minha casa, do Golden Square, mas ela vocês conseguem encontrar na internet. Ela tá em torno de uns R$ 55 mais ou menos, o que é um preço, eu acho que ok para uma base nacional, sabe? Tem bases muito mais caras, tem bases muito mais baratas, mas essa base aqui, para tudo que ela entrega, vocês vão ver que é um bom valor. Assim, eu não vou falar que é acessível, né? Porque é R$ 55 uma base, mas vocês vão ver que cumpre bastante tudo que ela promete. E ela fala aqui que ela cobre tudo, então, né, a gente deduz que é uma alta cobertura, longa duração e resistente à água. Vou começar a aplicação e daí a gente fala um pouquinho mais sobre ela conforme for, né, passando. Na verdade, eu vou começar com os outros passos, então eu sempre aplico um primer, eu vou usar esse daqui da Mary Kay, que eu gosto bastante, e somente na minha zona T mesmo, e depois eu já venho com a base. Esse passo aqui eu faço sempre, então não não vai interferir no resultado final da base, que eu sou a favor da gente continuar a nossa rotina, né, gente? Como sempre a gente faz. E depois sim, colocar a base nessa rotina e ver como que ela se adapta aí no nosso dia a dia e no nosso tipo de pele. E já falando sobre o meu tipo de pele, eu tenho a pele mista, tá? Na zona T ela fica mais oleosa durante o dia, mas não é uma coisa tipo, nossa senhora, minha pele é super oleosa. Então eu tenho essa zona aqui um pouquinho mais oleosa e o restante um pouquinho mais normal, sabe? Então ela é mista realmente. Nossa, tô falando bastante realmente nesse vídeo, né? O que que tá acontecendo, meu pai amado? Então, ok, primer aplicado na zona T, já vou esperar um tempinho e vou aplicar a base. Como que eu gosto de aplicar? Tem várias formas, né? Tem muita gente que gosta de aplicar só com a esponjinha, para uma cobertura mais leve, e com o ou com o Kabuki, né? Eu gosto de aplicar com esse pincel aqui, que é de cerdas sintéticas Kabuki, quando eu quero uma maior cobertura. Então, eu venho dando batidinhas, que é o que eu tô gostando de fazer com essa base, para aproveitar toda a cobertura que ela tem. Eu tô com
espelhinho aqui do lado, então se eu estiver olhando pro lado é pelo espelho, tá? E eu venho colocando a base direto no meu rosto. Eu venho fazendo uns risquinhos, eu vou aplicar de um lado e vou deixar o outro sem base pra vocês verem a diferença de cobertura. Ó, eu faço mais ou menos uns 3 risquinhos de um lado, vou aplicar um pouquinho na testa e um pouquinho aqui no queixo também, tá? É mais ou menos isso aqui de base que eu vou aplicar de um lado. E eu gosto dessa embalagem assim de bisnaga justamente por isso, porque ela é super prática de você colocar direto no rosto, né? E aí, como que eu vou aplicar ela? Eu vou dando batidinhas, olhem o tom dela, como tem um fundo neutro, vocês conseguem ver? Esse tom aqui é o 2, ó, o Ana. Eu sou bem branquinha, mas se vocês entrarem no meu Instagram, vocês conseguem ver melhor, né, o meu tom de pele, enfim, mais de pertinho. E eu venho dando batidinhas, ó, pra realmente aproveitar a cobertura dessa base que fala que cobre tudo. Vou aplicar desse lado aqui e depois eu venho aqui mostrar pra vocês a diferença de um lado e do outro. Então temos, ó, base aplicada desse lado, já tem um tempinho. E quando, conforme você vai espalhando, você percebe que essa base, ela já vai secando no rosto, sabe? Então, ela já está mais sequinha. Eu vou depois pegar o celular e vocês conseguem ver o quanto que ela vai transferir ou não. Mas conforme você já vai espalhando, ela já fica mais sequinha no rosto, você sente a diferença. Eu não passei muito nos meus lábios, mas já dá pra vocês terem a diferença aí de cobertura de um lado com a base e do outro lado sem, tá? Eu não aplico tanta base, então se eu aplicasse mais da base, vocês iam conseguir ver que ele dá uma cobertura, ela dá uma cobertura ainda maior, tá? Mas essa quantidade de base que eu coloquei, ela me dá essa cobertura aqui e pra mim já é uma cobertura muito legal. É uma ótima base também pra vocês usarem em ocasiões mais importantes. Então, por exemplo, uma formatura que você precisa de uma cobertura maior, mas você quer que a maquiagem dure, então é uma base que ela não é tão glow. Ela tem um acabamento mate, mas ao mesmo tempo ela não fica repuxando e ela não fica extremamente seca, ó. Aqui eu tenho linhas de expressão da minha olheira normalmente, né? Vocês conseguem ver que não tá marcado, né? Porque ela realmente gruda bem na pele. É isso que eu sinto dessa base. Ela parece que entra dentro da pele. Por isso que é importante o skincare antes e tudo mais, pra base não entupir os poros, né? Então eu vou aqui aplicar mais ou menos a mesma quantidade que eu coloquei do outro lado. E bora agora do outro lado continuar a aplicação. Se você quiser uma cobertura um pouco mais leve dessa base, você consegue aplicar direto com a esponjinha, tá? A esponjinha dá uma cobertura um pouco mais tranquila pra base, mas eu gosto de aplicar realmente com kabuki pra poder aproveitar, né, essa cobertura aí que a base proporciona. Finalizei já a aplicação desse lado também e olhem como ela dá uma cobertura muito legal no rosto. O tom também fica super bom, porque daí depois a gente vem com outros produtos, contorno, enfim. Então pra mim esse tom aqui foi ideal e eu gosto muito que ela tem esse fundo neutro. Não é um fundo que fica nem amarelado e nem alaranjado, falando dessa cor aqui que é a 2 Ana, tá? E desse lado aqui, que eu já finalizei a aplicação antes, não acumulou nas minhas linhas. É óbvio que eu sou uma pessoa que eu gosto de pó, pelo menos na zona T, mas é uma base que ela não tem um glow natural, assim, não é aquela base que pra você que gosta de um super glow, ela vai funcionar, porque ela realmente tem esse acabamento mais mate, mas eu gosto muito porque funciona, você consegue equilibrar com iluminador e com outros produtos, assim, pra construir a sua maquiagem, sabe? E ela também não fica repuxando. Eu não gosto de bases extremamente, né, glow, e nem bases extremamente secas que ficam repuxando a pele, e como eu falei pra vocês, ela gruda muito bem assim no rosto. Então vamos lá, já secou um pouco esse lado, limpei aqui o meu celular, ó, pra não, né, aparecer nada, e agora eu vou grudar aqui no meu rosto, como se eu estivesse falando no telefone, pra vocês verem como que ela, né, se comporta sem o pó e sem nenhum tipo de marcação. Olha, gente, não saiu nada, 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 olhem só. E assim, eu limpei o celular antes, vocês viram? Não saiu nada. Ela realmente fica com um acabamento bem sequinho, mas é aquele sequinho confortável. Eu não gosto de base que tem cobertura alta, que você consegue sentir aquele rebocão no rosto, sabe? Eu vou finalizar agora a minha maquiagem aqui, com pó somente na zona T, corretivo, blush e tal, vou passar uma máscara de cílios e depois eu vou ali no sol pra vocês verem, no sol não, né, assim, na luz natural, pra vocês verem como que é o acabamento dessa base na luz do dia, tá? E daí vocês conseguem ver aí mais ou menos como ela fica, então pera aí. Finalizei a make, já vim aqui na janela pra mostrar pra vocês como ela fica na luz natural, né, e eu acho que ela não fica com glow, é como eu falei pra vocês, é aquela base que tem um acabamento mais mate, mas ela fica com um acabamento bonito, assim, ela dá aquela fechada nos poros, ela fica
fica com um acabamento assim mesmo, que não parece, ela espalha super fácil, então não parece que você tá usando uma base de cobertura alta, é mais ou menos isso que eu quero dizer, sabe? É, pra quem tá buscando uma base glow, não é a proposta de base, mas pra quem gosta daquela base que tem uma cobertura mais legal, mas que ela fica confortável no rosto e que ela vai durar o dia inteiro, eu gosto muito de usar pra festas também essa base, porque ela tem um acabamento bem legal. Vou tirar uma foto com flash e vou deixar aqui no vídeo também pra vocês verem se é uma base que vai refletir, se não vai refletir na luz, né? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amo essa base. Pra mim foi uma super descoberta e vale muito a pena. O investimento pra quem quer esse tipo de proposta, né? Aí de uma maquiagem que tenha uma cobertura legal, mas sem pesar muito, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Vocês já estão cansadas de resenha no YouTube? Eu não sei se vocês já estão cansadas, porque tem bastante resenha, né, por aí. Mas se vocês gostam desse estilo de vídeo, deixa um like pra mim. Comenta aqui embaixo que resenha de outro produto que vocês querem ver. Estou pra comprar um gloss que aumenta a boca, que tá super falado lá no TikTok. Depois, se vocês quiserem, eu posso vir aqui gravar também pra vocês uma resenha dele, se for legal recomendar pra vocês, né? E é isso, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!